E aí, Vanessa? Cadê minha lasanha que eu tô aqui morrendo de fome? Oi, Bartolomeu! Peraí, que eu já vou pegar sua ração! Ó a ração aqui, ó! Oxi! Eu quero lasanha! Eu não aguento mais comer ração, sua condenada! Ai! Eita, bexiga da gata! Cadê minha lasanha? Eita, sem querer querendo, eu acabei comendo a lasanha inteira! Inteira! Sua mundiçada! Sua morta-fome! Padre, corra aqui que esse gato tá possuído! Filha do cabrunco! Isso é pra você aprender a dividir o pão de cada dia! Luísa Mel, corra aqui! Tome coice! Toma bocha nos olhos! Atirei o pau na gata! Toma! Ai, meu crânio!